Se você está frustrado porque não tens tido nenhum ganho na internet, este vídeo veio para resolver os teus problemas. Pois eu costumo ter ganhos na internet e em dólar trabalhando com um marketing de afiliado. E neste vídeo eu irei vos ensinar como abrir uma conta no portal do AliExpress e você irá ganhar comissões a cada produto que você irá partilhar aí com os seus amigos nas suas redes sociais. Não precisa ser um TikToker, um YouTuber ou ter muitos seguidores nas suas redes sociais. Irei vos mostrar duas formas como encurtar os teus links de rastreios do portal do AliExpress ou então fazer aí uma maracutaia dentro do mesmo sistema. Então, permaneça nesse vídeo que eu vou te mostrar dentro do computador. Basta ter um computador ou um telefone que estás legível para ter uma conta no portal do AliExpress. Meu nome é Natal de Souza, se ainda não me conheces, seja bem-vindo ao canal Renda Extra Natal e compartilhe esse vídeo com mais pessoas para que não possa só ficar aqui e possa ter muita gente a ter os seus primeiros ganhos na internet. Isso em dólar. Bora no computador. Na barra de pesquisa do seu navegador, pesquise por ou digite por portal AliExpress. Temos aqui o primeiro resultado, AliExpress Affiliate Portal. Vamos clicar então neste primeiro resultado buscado. E estamos agora dentro do portal do AliExpress. Vamos aqui traduzir: promova, ganhe e cresça com o portal de afiliados AliExpress. Ganhe comissões pelos pedidos que você trouxer para o AliExpress participando no programa de afiliados do AliExpress. Comece a ganhar 30 a 150 milhões de produtos de afiliados a partir de 2022, até 9% de comissões, taxa de comissão básica até 90% para produtos quentes. Pessoal, então vamos aqui fazer o nosso registro, registrar. Primeiro, tens de ter uma conta no AliExpress, na e-commerce. Então vamos digitar aqui o nosso e-mail. Pode desfazer o login com seu e-mail. Então eu vou digitar aqui o meu e-mail, ok? Vou digitar aqui o e-mail. Depois de digitar o e-mail, vamos continuar. E aqui coloque uma senha da sua conta. Como estás a abrir uma conta, se você ainda não tem uma conta no AliExpress, vai digitar a senha da sua conta. Se já tens, vais também criar. Para quem tem ou quem não tem, vai fazer o mesmo. Então vou aqui colocar então a senha da minha conta. Já está. Entrar. Vocês já sabem. Agora aqui vamos então colocar o número. Como é aqui tá Estados Unidos, e aqui vou então trocar o número. Podes colocar Brasil. Para quem nos acompanha do Brasil, coloca Brasil. Para quem nos acompanha de Angola, então coloca Angola. Ok, vamos procurar aqui o nosso identificador. Vamos pegar aqui a O. Vamos apagar e colocar mesmo a O. Apaga tudo, pessoal. A O tá aqui, que é Angola, e vou digitar aqui o número do meu telemóvel. Depois de digitar, é só então que solicitar aí o código por mensagem. Então eu irei ofuscar aqui, tá bem? Vou solicitar o código. O código foi solicitado. Pessoal, vou digitar então aqui o código e vamos verificar. Já está verificado com sucesso. Vai nos redirecionar para outra página, que será a página aqui do AliExpress. Já estamos dentro agora, finalmente, da nossa conta do AliExpress e podemos fazer compra normalmente. Tá aqui os itens que o AliExpress está a comercializar. E agora vamos então digitar novamente portal AliExpress para poder fazer o cadastro. Só assim é que vai ser possível. Pessoal, agora vou clicar novamente registrar. É só seguir aquele passo que eu mostrei anteriormente. Vamos clicar aqui. Colocar aqui o e-mail. Vamos saltar nesse processo, ok? Para não ser muito demorado. Agora sim, pessoal, estamos na página de cadastro do AliExpress. Crie a sua conta de afiliado AliExpress.
Como você vê, você está usando uma conta de usuários do AliExpress para participar do programa de afiliados do AliExpress. Se quiser usar outra conta, clique em sair no canto superior direito da página. Está aqui registrando, tá, o usuário. E aqui, então, vamos digitar as informações básicas. Primeiro, vai digitar o nome do beneficiário, digite o nome exatamente como deve aparecer no cheque quando for retirado o dinheiro. Então, significa que aqui eu quero dizer que vais colocar o nome conforme está nos seus dados bancários. Coloque mesmo o seu nome completo, conforme eu vou colocar aqui. Apesar que não vou usar essa conta, mas estou a vos ilustrar aqui. Então, Loriano de Souza, o e-mail. Vem colocar o e-mail de cadastro. Depois aqui é só pedir o código, enviar um código de verificação no seu e-mail. E já digitei aqui o código enviado por e-mail. Aqui agora vou colocar o número de celular. Ok? Vamos baixar. Aqui vamos colocar a plataforma de mídia social. Podes colocar WhatsApp, Facebook, Messenger, qualquer uma das suas redes sociais onde vais divulgar os seus links. Coloca aqui o Facebook, a ID da sua conta social. Podes colocar aqui, FB, uma coisa do gênero, um link pessoal para poder te ajudar. E depois aqui, vamos baixar. Como ficou sabendo sobre nós? Vem aqui, website do AliExpress, recomendação ou promoções, já tem uma conta de afiliado, bloggers ou post. Você pode falar por outros, coloca aqui, outros que é YouTube, é o Renda Extra Natal. Assinar o Newcastle agora, sim, assinar agora, assinar o Newcastle do AliExpress Portal. Depois é só clicar aqui, concordo e ler próximo. Depois de concordar, aqui terá mais algumas informações a cumprir, que qual é a rede de promoção. Rede de promoção refere-se a uma organização ou agência de editores afiliados, que rede própria. Qual é a sua rede própria onde vais divulgar os seus conteúdos, pessoal, do portal do AliExpress? Rede social, ok? Aqui, bate-papo em grupos, WhatsApp, Telegram ou Facebook, WhatsApp. Coloca Facebook, WhatsApp, se és influenciador, coloca influenciador. Influenciador, pode meter aqui YouTube, mas se você não é influenciador, coloque WhatsApp. Depois disso, vamos então aqui. Nome do site, eu não tenho site. URL, também não tens, convém deixar. E agora aqui, categoria. Como ele está pedindo uma URL, pessoal, pode copiar essa URL também do próprio site, do portal do AliExpress. E depois aqui, coloque só já AliExpress, ok? Ou inventa, pessoal, uma URL aqui, www.renda.com. Já está. Selecione a categoria. Aqui é só para selecionar qualquer uma das categorias que na mesma vai passar. Pode selecionar inúmeras e depois já está. Aqui, fonte de tráfego. A fonte de tráfego eu recomendo sempre selecionar global. Se você selecionar apenas Brasil, vai só divulgar os produtos no Brasil, mas para mim, pessoas de outra região podem comprar. Aqui coloque uma descrição rápida sobre você. Vou divulgar nas minhas redes sociais, uma coisa do gênero. E depois de fazer isso tudo, faça uma boa descrição, pessoal. Depois de fazer uma boa descrição, é só enviar. O formulário foi enviado com sucesso. E como vocês podem ver aqui, seu cadastro está em análise. Pode levar cerca de 1 a 3 dias úteis, resultado da revisão. Isso até hoje mesmo vai ser já analisado. E vamos ter a nossa conta do portal do AliExpress criado com sucesso. Agora, a dica que eu queria vos passar, ou que eu quero vos passar, pessoal, é essa. Aonde achar os nossos links, pessoal? Deixa eu fazer aqui algo bem rápido para você poder encurtar os teus links. Primeiro, tem aqui o gerador de link. Neste gerador de link, pessoal, aqui você consegue gerar os links dos produtos que estão no AliExpress. Vamos clicar aqui, vamos entrar no site do AliExpress. Pessoal, já estou dentro da minha conta do AliExpress. Agora que eu vou escolher um dos produtos para poder divulgar aí nas minhas redes sociais, nas minhas contas, nas minhas redes sociais.
Vou clicar num desses produtos para poder se afiliar. Vai mandar na página de compra. E aqui na página de compra é só clicar aqui, nesta barra e copiar o código, o link. E vem então aqui no encurtador, na URL da página, para converter esse link. Porque como vocês veem aqui, está um link tão extenso que também afasta o cliente. Então é só clicar aqui, obtém o link e o link vai ser transformado aqui. Esse link é que vais compartilhar com os seus clientes, com os seus amigos, familiares, tudo. Depois, quando a pessoa clica, vamos clicar neste link, vai nos mandar já na página de compra. Toda pessoa que clicar neste link divulgado por ti, vai já na página de compra. E aqui na página de compra é só ele efetuar a compra e você já ganha uma comissão. Então a comissão deste produto é de 7%. Vocês veem, Natal, como é que aqui já vem 7%? Na tua conta não vai aparecer isso aqui, não vai. Para aparecer isso, pessoal, o que tens que fazer é ver aqui a segunda dica. Então, temos de vir aqui em ferramentas e aqui em ferramenta vamos clicar em faixa do site. E aqui em faixa do site, pessoal, como vocês veem aqui, está habilitado os status para permitir que os links possam ser já gerados a partir do site de compra. E é por isso que aqui está a permitir. E se vocês verem aqui, a imagem já mostra a comissão, é por isso que aqui no topo aparece isso. Se eu desligar, desabilitar isso aqui e atualizar, aqui essa aba em cima irá desaparecer. Olha, sumiu. Então eu tenho que começar a pegar o link e gerar o link dentro da plataforma de afiliados do AliExpress, e é mais demorado, leva mais trabalho. Então, para ser mais fácil, o que é que eu tenho que fazer é vir aqui no portal do AliExpress e permitir, ou então habilitar, esta função que permita que eu consiga copiar os links a partir daqui e partilhar já diretamente com meus amigos. Que é pegar já este link, ainda não pegou, vamos ver, já. Então, pego a parte do link daqui, que é texto, copio, aqui vou copiar, ele já personalizado, e também é só compartilhar e começar a fazer os meus ganhos, ou até os meus ganhos diários, pessoal. No vídeo de hoje, nós aprendemos como abrir uma conta no portal do AliExpress. Vemos como nós vamos rastrear os nossos links ou converter os nossos links e colocamos a nossa faixa de link diretamente da e-commerce AliExpress e buscar a partir de lá, que fica mais simples compartilhar esses links. Então, agradeço a todos que permaneceram do início até o fim, porque vocês são a maior força motriz desse canal. E se você quer aprender o marketing de afiliado, lhe convido a entrar no link já na descrição, porque tem uma turma com 20 vagas para quem quer aprender o marketing de afiliado e principalmente trabalhar com o portal de AliExpress e as minhas técnicas de divulgação, que têm me dado sempre a mais de $60 no portal do AliExpress. O link estará na descrição e o curso de afiliado do AliExpress está no valor de 10 mil kwanza. Aproveite. Tamo junto. O que nos resta dizer é o nosso arigato gozaimasu.